Boa noite. Estamos aqui em primeira mão, vendo o último capítulo de Dancing Days, neste sábado, 25 de outubro de 2014. Começou! Ao último vivo. Capítulo, gente! Ao vivo para todo o Brasil, estamos aqui com o Tricotando Lurex. Eu sou o Luffy Steffen. E eu sou a Lea Doni. E estamos com vocês no último programa Tricotando Lurex, edição número 28, com o último capítulo de Dancing Days. Dá pra ouvir, produção? Tá na abertura, viu, gente? Quem não entendeu ainda, a gente tá assistindo o último capítulo de Dancing Days. Aqui com vocês. É, na verdade, hoje já é dia 26 de outubro de 2014. Eleições no Brasil, segundo turno para presidência da República. E nós aqui vendo Dancing Days. Bom, gente, então foi, antes de mais nada, foi um prazer estar com vocês nesses 6 meses, nessas 27 edições do Tricotando Lurex. Hoje é a edição número 28. E como todo mundo pediu, nossos fãs, internautas, espectadores pediram, a gente tá fazendo uma edição especialíssima. É o último dia para vocês. É claro que vocês estão assistindo isso já alguns dias depois, né? Mas assistam, né? Mas assistam. A novela terminou, mas vale a pena ver de novo. Melhor, vale a pena assistir a gente mais um pouco. E aí, você viu ontem o capítulo? Eu vi. Penúltimo. Eu achei... Enfim... Finalmente, agora eu entendi toda aquela coisa da carta. Da carta. Finalmente, todo mundo que fala da carta, do Franklin, a gente conseguiu entender agora qual era o problema da carta. Agora, eu queria fazer uma crítica, antes de começar o último capítulo, uma crítica ao canal, não ao canal Viva exatamente, mas essa versão da novela, que é a versão internacional, que a gente até falou disso há um tempão, lembra? Ela realmente não é exatamente igual à versão que passou na Globo em 78. Porque na versão original, o último capítulo não começava assim, desse jeito, com a Áurea recebendo a amante do marido em casa. Começava com aquela cena que passou ontem já, que é a Júlia e a Carminha... Ó, começou. Começou. Que é a Júlia e a Carminha pegando a carta do Franklin pra levar na casa dele, que a velhinha entrega, ela fala, vamos lá agora. Era assim que começava o último. Ah, tá. Então toda aquela coisa que foi ontem, delas falarem com o Franklin, rasgar a carta, era no último. Não no penúltimo. Porque é o que dizer. Que é o normal, porque aquilo lá era um fechamento. Você viu que tudo aconteceu ontem já? Todo mundo já pediu todo mundo em casamento. Tudo aconteceu ontem. A Júlia já tá com o Cacá. E isso é comum nas versões internacionais. Na de Vale Tudo também. É super estranho. A Leila conta que ela matou Odete no penúltimo, na versão internacional. Sendo que, na verdade, é no último que ela contava aqui. E lá no, na versão internacional de Vale Tudo é super estranho também. O penúltimo tem um monte de coisa do último. O fatiamento de capítulo é diferente. Né? Outra coisa. Raulzinho com os dentes do Raulzinho. Os dentes do Raulzinho? Pavorosos. Pavorosos? Não, ele é lindo. Mas não tem dente bonito. Não. Mas por quê? Amarelo ou feio? É amarelado, assim, muito. Muito amarelado. Acho que ele tem, não tinha esse cuidado que tem hoje. É, mas é que não tinha os tratamentos, né? Que agora tem 1000 tratamentos e todo ator global faz uma coisa no dente e fica branco, né? Fica reto e branco. Daí é demais, enfim. Tá todo mundo com o dente padronizado. 8 ou 80, né? São dentaduras. Tipo o bronzear tijolo da Galisteu. Bronzear o tijolo. Vera Fischer. A Júlia também tava bronzeada estranho nos últimos dias, tá? Na época demais. Do Réveillon, ela tava bem esquisita. Demais a conta. Tava um bronzeado feijão marrom. Ultrapassou, não, e assim... Mas na época não tinha bronzeamento artificial. E esse nightclub? Do Alberico. Então, o nightclub do Alberico, segundo o Gilberto Braga mesmo falou na época, numa entrevista, vale lembrar isso daí. Na época do último capítulo, saiu uma matéria, tem na internet essa entrevista. Ele deu uma entrevista pra revista Amiga, onde a repórter pergunta, o Alberico, apesar de todas as maluquices dele, ele não foi castigado por explorar a Carminha, explorar a família. Ele continua, ele teve um final feliz. E aí o Gilberto Braga respondeu, você acha que ele teve um final feliz? Você acha que vai durar essa boate? Quer dizer que o próprio Gilberto fala que pra ele tá óbvio que essa boate do Alberico é mais um empreendimento que não vai dar certo. Vai acabar. Não, e ele levou junto não só o Jofre. E a Carminha vendeu, né, o apartamento pra ela. A Carminha é louca, né? Vendeu o apartamento pra pagar a boate do Alberico. Não, isso foi um problema de roteiro também, né? Porque a Carminha jamais iria fazer isso, assim. Não, mas ele explicou bem essa parte. Ela ficou com remorso, porque ela tava esculhambando muito ele e descobriu que ele tava trabalhando de garçom, né? Ok, é assim. Bom. Olha lá. E essa Luciana? Ele gosta, combina mais com a irmã novela. Ih, virou velhão desesperado? Assim. Coitado, é o final dele. Então, o Hélio foi punido também. Nessa mesma reportagem que eu falei, a repórter pergunta assim, o Hélio foi punido, né? Porque ele era um vilão. A repórter entende o Hélio como vilão, porque primeiro porque ele não ajuda a Júlia no começo da novela, não dá emprego, e ainda quis levar a Júlia pra tomar um drink na casa dele. Lembra dessa cena? Depois ele esculhambou a Yolanda.
Tudo bem que ela merecia, mas... Uhum. Então, quando ele se apaixona pela Vera Lúcia, é um castigo pra ele, né? Porque ele agora tá comendo... Nós temos que dançar. Alzira, Alzira. Inspiração. Que casal é esse? E você viu que a Júlia, a Alzira veio de cover de Júlia? Ela virou a Júlia, olha o visual dela. O óculos. É tudo igual a Júlia fazia, pega rapaz. Olha lá, tá igualzinha a Júlia na fase piruaça. Com o coque, com o gel. Vocês perceberam isso, gente? Isso também é uma coisa comum nas novelas do Gilberto. No último capítulo, sempre tem alguém que imita alguém. No final de Vale Tudo, a Lucimar, que era empregada, ela vem vestida de Odete Reutemann, ela vira Odete, lembra? Que ela volta da Argentina. E com o cabelo igual da Odete, falando, ai, odeio o Brasil. Sente aqui, gato, com um amante latino. Igual a Odete tinha transformado, porque a Odete era da Europa, né? Porque a Lucimar tinha ganho na loto, mas não tanto. Então ela foi pra Argentina. E a Odete era da Europa, é. Mas no último capítulo, quem viu Vale Tudo vai lembrar. A Lucimar volta vestida de Odete, a nova Odete. E aqui a Alzira é a nova Júlia, da fase piruaça da Júlia, né? É, e não vamos esquecer que no meio dessa novela também teve a Neide. Que imitou a Celina. A Celina. Também teve isso. A Neide imitando a Celina. Encarnou até o Aliás, a Neide, coitada da Neide, foi embora da novela. Só ficou nos créditos, né? Que eu não entendo até hoje. É, participar quando primeiro. Fecha, participam Regina Viana como Neide. Nossa. Linda, Emília! Emília, linda, nossa ídola. Linda, linda. Maravilhosa. Olha a Yolanda olhando com inveja. É, inveja não, a Yolanda tá numa outra fase, né? Mas eu gostei do... Não, a Yolanda, a redenção dela, ela virou uma mulher de... Uma mulher que sai pra trabalhar. Uma mulher independente. Não, mas eu achei legal o que o autor fez com a Yolanda. Em vez dela ser castigada, cair de um abismo, morrer num acidente de carro, igual tantas vilãs, ela se regenerou, ela amadureceu e mudou de vida. Achei bacana, né? Ah, esse, é? Esse final pra ela. Foi bem legal. Ela amadureceu. Olha que legal, eles dançando Glenn Miller. Ai, gente, dá uma vontade de levantar e dançar colado, né? Gustavo, vamos pro Terraço Itália da próxima vez. Vamos pro Terraço Itália? Saindo daqui, a gente vai pro Terraço Itália. E vem São Paulo, cara. E essas músicas, essa é uma santa-feira. É uma... Não, e você viu a Yolanda falando, ah, eu acho que não vai dar certo, que nesse calor do Rio de Janeiro, se o sujeito botar gravata pra vir dançar aqui, realmente é muito estranho essa boate do Alberico, né? Só tá lotada porque é inauguração, né? A Inês e o Raulzinho estão saindo cedo porque eles vão, né? Porque faz tempo que eles não transam, né? Porque agora que eles voltaram... Precisa pôr em dia, né? Precisa pôr em dia. Ainda bem, Inês. Agora a Inês vai ficar mais bem-humorada. Ah, é verdade. Acho que o problema dela era esse, né? Ela andava... Aliás, quem viu nossa última edição deve ter gostado da entrevista com a Sura Berdichevski. Maravilhosa. Gente, ela é super simpática. Uma fofa. Uma fofa. Obrigado, Sura, mais uma vez. Ela foi maravilhosa, não sei se viu. Ó, a Danusa Danusa. Maravilhosa também. Olha, um tempo que obrigado, não tinha Sura. Chapinha. Não tinha chapinha. Você viu o cabelo da Danusa? Uma coisa... Mas era lindo esse cabelo, né? É uma casa quente. Se não gostar... Uma casa quente. Por favor, não diga nada. Esqueçam que estiver aqui. Gidão. Mas o que eu queria mesmo era chamar nesse palco... Ó, o Jofre vai homenagear o Alberico. Nós não, o Rio de Janeiro... Deve mais uma casa noturna. Este homem que com sua cabeça privilegiada... Foi um pequeno Oscar, né? Aquela coisa... O cara que nunca ganhou nada da academia, o prêmio pelo conjunto da obra. Foi. Exatamente, é. Que realmente, esse foi o seu momento mais privilegiado. O seu grande momento. Esse petit tirolesa, não é? Era o Oktoberfest. Olha, ele se emocionou. Ah, que bonitinho. O Mário Lago é fantástico, né, gente? Olha, foi incrível. O grande destaque da novela, Mário Lago, um dos, né? Incrível. E Dona Esther também. Ó, a Carminha. Cadê a Amadá foi fazer a Amadá show? Foi e depois foi embora pra fazer show. Ó, Danusa. Olha o outro fumando, o Arthur. Que delícia, um tempo que podia fumar. Que maravilha! Era o tempo que se fumava em todos os lugares. Uma maravilha, gente. Eu adoro. Mal, mas eu acho que era mais chique. Olha a Júlia, que linda. Tá belíssima, rica. Gargantilha, né? Maravilhosa. A Júlia se deu bem, bem. Chama Copacabana isso aí. Né? Copacabana chama boate do Alberico. Olha, dancing days continua, todo mundo dançando. Então, você viu, a Marisa tá dançando com o Ricardo. Isso quer dizer que ela vai ter um caso com ele? Olha lá. Ela sempre gostou dele, achou ele bonitinho, né? É, tudo que tem Verinha... Eu gosto disso também, essa coisa... Verinha? Mas a Verinha não tá aí... Não, não. É, mas ela trabalha com... O Ricardo. O Ricardo.
E a Marisa tem bem essa coisa engraçada, agora fazendo os links, bem que você fala do Gilberto Braga, as mulheres são concorrentes. São concorrentes, é. E uma quer ser a outra. É verdade. A Júlia com a Yolanda e a Verinha com a Marisa, né? Uhum, sempre se esperando. Mas é isso mesmo. E a Marisa... Mas eu acho que a Marisa... Acho que essa cena da Marisa dançando com o Ricardo quer dizer que eles... Podem ser que eles tenham uma ondinha. É bom, porque ela é uma cabeça de vento. Ele também, né? Uhum. Ele é um modelete sem nada na cabeça, né? Você viu aquela cena que ele transa... Você viu que ele transa com a Inês? Você entendeu isso? Ricardo? Não. Você não viu essa cena? Não. Gente, vocês perceberam que o Ricardo saiu com a Inês pra transar. Você não viu isso? Não. Você dormiu no ponto. Bomba. Eu dei umas pescadas. Teve aquele dia que o... Porque você não lembra que o Ricardo encontrou ela na praia? Ela tava com a Áurea, a Inês? Faz alguns capítulos. Uhum. Aí ele fala, ah, você é prima da Vera Lúcia, que trabalha comigo. Sou. Aí ele convida ela pra sair. Aí eles saem juntos. Vão... Depois eles vão jantar no restaurante do Horácio. Aí aparece ela falando, gostou do filme? Aí ele, ah, mais ou menos, achei meio parado. Aí ela, ai... Diálogos ótimos, Ricardo, claro, diária, é uma coisa que ela gosta. E ele falou, ah, ela gosta de filme de ação, de tiro. Aí ela achou meio estranho. Aí depois eles estão no carro, se beijando, e aí ele fala uma coisa pra ela no ouvido, aí ela faz assim. E aí liga o carro e ela começa a arrumar o cabelo. Claro que eles foram pro motel, gente, na cara. Só que depois ela aparece no casamento da Alzira falando pra Carminha, ai, sabe o que é você beijar um cara e não sentir nada, Carminha? Quer dizer, ela tentou sair com o Ricardo, mas não rolou liga. É isso que ela quis dizer. Por isso que ela volta com o Raulzinho. Ah, mas você viu que o Cacá foi falar com o Raulzinho também, né? Pra falar pra ele voltar pra Inês. Uhum. E o Ricardo... Não, a Marisa tava dando a bola pro Raulzinho, lembra disso? Quer dizer que podia ser o casal, podia ser que terminasse Marisa com o Raulzinho e Inês com o Ricardo. Só que aí ele inverteu, então ficou Inês com o Raulzinho mesmo e a Marisa talvez com o Ricardo, né? Ó, tá na boate com ele. Olha o cara sem camisa. Olha, por que ele não beija o menino? Perdeu uma ótima chance de ter um final feliz. O menino chega assim, trabalhando assim, sem camisa, descamisado assim? Ah, é um desses caras da luz, da técnica, de boate, é sempre assim esse esquema. Jura, né? Que fica nu assim, menino? Ah, no final do dia, da madrugada. Pensa quanta samambaia! Eu nunca tinha visto uma samambaia no Dancing Days, vocês já tinham visto? Quanta samambaia! Não era moda, né? Muita planta, a Júlia já apareceu regando também. Mas vem cá, apareceu... Olha um orelhão ali. Ah, mas isso eu sempre vi, né, Bi? Orelhão você nunca viu? Eu não. Ah, orelhão sempre deu pra ver na boate. Tem um negócio de pipoca também. Ah, é verdade. Algodão doce. Olha o relógio dele, que legal. Era Rolex? Olha, tá chorando, hein? Isso. Coitado do Helinho. Ô, Hélio. Vem aqui que eu te faço um carinho. Porra, o dono do Dancing Days... É, não, foi meio verossímil. Ele não conseguiu ninguém. E sempre foi propaganda. Gente, estamos aqui no último capítulo. Voltamos depois dos intervalos com mais Dancing Days. Senti. Voltamos, gente. Final de Dancing Days. Ó, agora é a grande cena. A briga de Júlia e Yolanda. Você já viu essa cena no YouTube? Eu vi. Ah, mas vamos ver de novo agora no calor da emoção. Eu não quis falar nada antes, porque eu acho muito chato misturar diversão com trabalho. Olha, Yolanda, o visual dela tá legal. Esse vestido verde com vermelho, é uma coisa italiana. Portuguesa. É portuguesa. Não, a Júlia tá belíssima. Ela tá de paetê. Olha lá, o final, a briga das irmãs. Essa cena é clássica. Bom, pra quem não sabe, essa cena é inspirada no filme Momento de Decisão, que a gente já falou aqui, com Shirley MacLaine e Anne Bancroft, que é de um ano antes. Mas elas não estavam até agora na mesa? Estavam, mas tinha outras pessoas, né? Elas não estavam se falando. Aí agora as duas ficaram, porque teve um acidente na rua. Agora, engraçado que eles ficam o tempo todo no acidente, né? Ninguém volta. Uhum. Dá tempo delas brigarem, fazerem tudo. Vão ficar descabeladas? Vão. Assim, que delícia. Olha lá, vão ficar seminuas praticamente. Olha. A Júlia já menos, tá, já né? Tá seminua. Alguém conhecido? Ah, acho que não, eles foram lá dentro. Júlia? O que você quer de mim, hein? Ah! Poxa, você decorou tudo. O que você quer de mim? É que essa cena eu já vi muitas vezes. Eu acho que tem tanta coisa pra conversar. Não tem nada pra conversar com você, Ana. Hoje mesmo você proibiu ela de uma discoteca que ela queria ir. Porque educação. Tem que aumentar isso. Educação. Você tá tentando destruir a vida dessa menina? Tá bom, pode ser que eu tenha errado. Sim, mas eu tô tentando muito tentar. Tá falando da Marisa? Porque não cola não, Yolanda. Olha, quer saber uma coisa? Eu quero mais te ver pelas costas. Você não é nenhuma. Você tá proibindo você na discoteca dela.
sapato. Não, é depois que ela joga o sapato. Ah, ela joga o casaco. Casaco de paetê. Imagina que eu ia jogar um casaco desse e falar, vadia. Tira a roupa logo e você joga. Eu achava que era o melhor pra ela. Melhor pra ela ou melhor pra você? Não sabia disso. Ela vai falar isso. Mas demora. Ah, melhor pra ela? Era melhor pra ela ou era melhor pra você? Melhor pra ela! Você arranjou esse casamento? Ah. Pra se ver livre, Horácio. Você botou essa menina aí no meio da rua. Você alugou o apartamentinho. Você humilhou essa menina aí. Você levou só pra ligar pra ninguém. Humilhou essa menina. Ela... Você não. Ai, gente, é muita violência. Vamos. Olha lá. Ai, muito fake esse tapa, hein? Ah, mas tapa é assim mesmo, né? Ela vai jogar um sapato agora. Se pega logo. Luta de gel. Ah, esse cabelo, essa escova, minha... Luta de gel, olha! Meu Deus! Desmanchou o copo da Júlia. Puta que pariu. Olha, mas isso deve ter homem que ficou excitado vendo isso. Ah, claro, é uma coisa lésbica. Ó! Lésbica e incestuosa. Ó! Duas fantasias numa só. Olha esse pega, esse tapa, que delícia. Não, foi de verdade, né? Assim, olha isso. Fica nua, tira as tetas pra fora. Imagina que maravilha, tem, acho que mordeu sim, tem... É... Podia ter um mamilo, dava nota. Júlia mostra uma mamilo, dava... Se fosse hoje ia ter, né? Na hora. Você aliás, você quer apostar quanto que no final de Boogie Woogie vai ter? O autor de Boogie Woogie, que eu sei que ele é esperto. No final, eu aposto que ele vai fazer essa briga com a Isis Valverde e a Bianca Bin, pra homenagear, que ele falou que Boogie Woogie é homenagear a Descendentes, né? Quer apostar quanto que no final vai ter uma briga igual? Anota o que eu tô falando, hein? Depois vão falar que eu não falei. Que no final de Boogie Woogie vai ter uma briga igualzinha da Bianca Bin com a Isis Valverde. Vocês vão ver. Que elas são irmãs, quer dizer, elas são trocadas na maternidade, né? E se odeiam. A Isis é a... É a morena bonita. E a Bianca Bin é a loira sem graça. Tá. A Isis eu sei, ela da a bonitona. É a... Sereia. Não, como é que ela chamava, gente? Suelen. É, ah, a vida Brasil. Vai, se beija logo, né? Elas vão fazer as pazes. Olha lá, todo esse tempo ninguém voltou. O Cacá, o Bento, tá tudo na rua resolvendo o problema lá que alguém sofreu um acidente. Uhum. Mas tudo bem, gente. Não precisa ser verossímil, é novela. É. Senão não tinha, né? Mas a Júlia ficou bem melhor descabelada assim. Você acha? Eu acho ela linda assim. Ah, ela tava mais elegante, né? Agora tá muito selvagem, olha. É, a voz dela assim. É. Parece uma pantera negra, é panterona. Ela de quase. Ela tá quase nua, porque o vestido dela já era super curto. A Júlia é sensual, né? A Júlia é sensual. É lógico. E a Yolanda, não é? Não. É sim, a Joana Fon também é super sensual, gente. É outro. Como diz o Arthur, não é novidade pra ninguém o rosto bonito de Yolanda Pratini. Lembra quem fala isso pra ela? Olha lá, vai tocar amanhã do Guilherme Arantes. É o tema de Júlia. No último dia voltou. Ainda bem, porque a gente não aguentava mais aquela música I Love You. Ai, que pelo amor de Deus, não mais. Ah, é lindo, né, gente? Não, a cena é muito bonita, realmente. Essa cena foi dirigida pelo Daniel Filho. Quem quiser saber mais detalhes sobre essa cena, assista o vídeo que a gente postou aqui. Ah, é quando eu entrevistei a Joana Braga há 17 anos atrás, que ela fala como foi feita essa cena. É bem legal. Olha, se eu estivesse em casa, eu ia chorar. É bonita a cena. Não, é. Imagina que engraçado gravar essa cena. Ele liga tudo, liga as luzes. Olha lá. Essa cena do Hélio, ele quebrando a boate, ele vai quebrar a boate, gente. Você já viu, né? Eu não vi. Desculpa, não quero essa história. Okay. Mas ele vai quebrar. Quebrar não, ele vai quebrar umas coisas, vai jogar fora umas coisas. Mas essa cena aí, sabe o que me lembra? Uma cena do final de Rock Santeiro, que foi anos depois, que tem aquele Zé das Medalhas, que ele liga as máquinas de medalhinha e começa a fabricar medalha e ele afunda no meio das medalhas e morre soterrado. Não sei se você lembra, né? No final de Rock Santeiro, Armando Bobos, que é o Zé das Medalhas. Então ele morre soterrado nas medalhinhas, né? No próprio universo dele. Essa cena é parecida, né? Quer dizer, no caso lá do Zé das Medalhas é que é parecida com essa, né? Que foi feita depois. Só que aí o Hélio só quebra as coisas, mas não morre, né? Uhum. É o Império onde ele é o rei. É, ele é o rei, mas ele é o rei infeliz, né? É isso que a cena quis dizer. Olha lá.
Quer dizer, ele tem tudo, ele tem grana, poder, status, mas não é feliz. Porque ele não tem a mulher que ama. Ah, tava vendo essa primeira novela dele. Tava, não, essa cena é muito boa, olha lá. Eu não quero nem, não espero, não vai acabar assim a novela, né? Não me mata aqui agora não, mesmo. Não, tem mais um pedaço, mas é o final já. Ah, quase. Tá, não, ok, precisa ter, né, uma novela dancing days, é alto astral, né? Não, o final é alto astral, sim, é legal. Mas é bonita essa cena também. Uhum. Eu aposto que essa cena foi dirigida também pelo Daniel Filho. A da briga eu sei que foi, essa também deve ter sido. Quanto patrocínio. Ó, oh, isso, ó, pode pros nus. Rio, maravilhoso. Super explosão, tá? De brilho nos lábios, né? Tá? Aí é pra mostrar a Yolanda trabalhando. A mulher independente, na nova Yolanda. Não, porque eles quiseram mostrar também que ela ficou uma mulher simples, quer ver? Ela vai almoçar sanduíche com um fotógrafo. Ó, esse fotógrafo que chega agora, acho que pode ser um casinho da Yolanda. Né? Olha lá. Bonitão. Nossa, Cássio, se deu muito bem. Porra. Hoje não dá, gente, trabalho. Só se você tomar. Você acha? Eu? Nossa, que delícia do ursão, melhor. Ursão. Pode cortar. Olha lá, ela comendo sanduíche com o urso. Ó. Será que ela vai ficar com esse urso? É o Lené Bear, gente. Eu acho que eles têm pelo menos o direito de tentar. Gente, o que é aquela estátua atrás da Solange? Eu nunca tinha visto, é o Pensador. É o Rodin. É o Rodin. Ela tá do lado, assim, de propósito, isso, gente, olha. É uma palmeira ali. Mas esses dois? A sala do Arthur, né? Qualquer relação de duas pessoas é muito difícil, Arthur. Isso é verdade. Tem que cultivar. Tem que cultivar, viu, gente? Ela merece muito mais do que você pensa. Olha lá, entra um clipe mostrando toda a saga da Júlia. Ah, nossa, esse cabelo é o Annie House. É o Annie House, lembra? Bom, gente, a gente esqueceu que a Júlia já foi assim. Meu Deus. Olha, ela não era nem bronzeada esse tempo. Era branquelíssima. Daí a Vera Lúcia, cabelão também. Não tirava aquele vestidinho branco. É verdade. E a Júlia com essa saia, Saint-Tropez, que medo. A Júlia era muito suburbana, né, gente? Coitada. Era periferia mesmo, né? Olha lá, coitada, olha. E esses brincos de argola que ela usava? Cuidado! É quando eles pegaram o cachorro. Seu Granfino desgraçado! Lembra que a gente fez até um programa falando disso? Granfinos desgraçados! Se fosse um cachorrinho de raça, você vinha socorrer. E esse cachorro que arrumaram, gente? Coitado do cachorro. Merecia o Oscar de ator coadjuvante, esse cachorro. Não, a coisa do olha cachorro. O cachorro! Olha, arrasou. A Gal! A Gal, é. Saudades, Gal! Ah, esse cabelo, tá vendo como a Zira imita a Júlia? Oh. Gal! Que... Gal. Ah, é quando ela joga a Yolanda pra fora. Vontade de fritar um bife na Gal ali. Aquele olho daquela pele. Rua! É quando ela fala. Rua! A porta da rua é sempre tira da casa. Rua! É, tá... Ela tá linda aí, hein? Tá bailarina espanhola. Aí é quando ela... Ah, é tá meio flamenco mesmo. É. E aí quando a Birajara joga ela pra fora também, isso termina com a Júlia. Não sei por que ela chorou tanto, ela não gostava dele mesmo. Aquela coisa da dona, né? Eles nem devem ter trepado mesmo. Nunca treparam? Gente, vocês acham que, afinal de contas, o Birajara transou ou não com a Júlia? Imagina. E será que ele vai transar com a Alzira? Não, boa pergunta, sim. Mas a Alzira é capaz de estuprar ele. Com a cinta caralho? Boa! Não duvido, não. A Alzira é fogosa? A Alzira? A Alzira é fogosa. A Alzira quer rola. Afinal, ela tá na secura há um tempão. Ela mais quer. Olha, quando a Júlia termina com o Cacá, porque o Franklin mandou. Não, essa coisa da Júlia terminar porque ele mandou é ridículo, né? Não. Ah, isso aí ele copiou da Dama das Camélias, né? Pra quem não sabe, ele copiou do livro e filme Dama das Camélias, né? Claro, que o pai obriga a Dama das Camélias a terminar com o filho porque ela era uma cortesã. É quase a mesma coisa. Só que na Dama das Camélias ela morre de tuberculose. Ninguém merece mais do que ela. Agora é o grande final, essa cena é muito bonita. Eu gosto da Papel da Solange. É ótimo. É uma fada madrinha. Legal. Fala as coisas, né? Uma grilo falante. Punk, né? Ela foi amiga mesmo, realmente. Foi amiga mesmo, né? Grande amiga da Júlia. É muito legal a Solange, né? Sim, sim. Palmas pra Solange, gente. Hoje arrasou, viu?
Jacqueline Laurence, maravilhosa, atriz genial, francesa. Aquele Beijo, uma novela recente. Ela era a mãe da Marília Pêra, sendo que na verdade ela é 5 anos mais velha que a Marília Pêra, quer dizer, na vida ela nunca podia ser mãe da Marília Pêra. Mas na novela ela era, com tapa-olho. Essa cena é legal, hein? Eles na praia. Ó, precursor do espírito. Deve ter um mamilinho ali. Peraí, deixa eu ver, ó. Deve ter. Quase que aparece o mamilo dela. Oh. Pô, bem que ele podia estar de cueca, né? Uhum. Cueca branca, transparente, com tudo molhado. Rio de Janeiro, imagina. Agora, onde é que eles arrumaram uma praia deserta? Gravaram 6 da manhã essa cena, né? Porque, ó, não tem ninguém na praia. Nada. 6 da manhã gravaram isso. Olha lá, tá até nublado. Com certeza isso aí foi de manhã cedo, pra gravar uma cena dessa no Rio. Ou então foi numa praia selvagem, no interior do Rio. Onde que tem praia? Praia selvagem. Uma praia selvagem. Onde é que foi isso daí? Olha, entrou no fundo, não morreu afogado? Olha a onda. Gente, cuidado, Júlia. Mamilo, deu pra ver mamilo? Mamilo. Ai, a Sônia quase morreu afogada. Não morre agora. Ai, gente, que lindo. Não, esse final é muito lindo. É a música Outra Vez, né? Que é o tema deles, que era... Aí nessa novela que a gente falou tantas vezes, não era o Roberto Carlos cantando, era alguém. Mas aí é uma versão instrumental, né? Aí o amor venceu. Mas você sabe que essa cena, vale lembrar isso, pra quem não sabe, essa cena foi inspirada pelo Nelson Rodrigues, que na época tava vivo, né? Ele morreu em 80. O Nelson Rodrigues reza a lenda que ele encontrou Gilberto Braga no calçadão de Ipanema uns dias antes do final da novela e falou: Gilberto, eu quero que o final da novela tenha um grande beijo na boca. Que o Júlio e Cacá tem que terminar num grande estilo. E aí o Gilberto escreveu essa cena pra homenagear o Nelson Rodrigues. Você viu que até ontem no capítulo o Cacá falou isso pra Solange, né? Ele citou. Quer dizer, como se o Cacá tivesse encontrado o Nelson Rodrigues. Quem encontrou o Nelson Rodrigues no calçadão foi o próprio Gilberto Braga. E o Nelson falou isso. E aí, tá aí a cena, maravilhosa. Olha essa cena. Olha. Ah, não era de manhã, é pôr do sol. Era de tarde. Então peraí. É uma praia selvagem do Rio, eles fecharam a praia. Porque não tem ninguém na praia. Vai saber se é no Rio mesmo. Enfim. Ah, claro que é no Rio, né? Já fez um próprio lugar. Mas, assim, é uma praia bem... É tipo... Olha lá. Cabo Frio, será que eles vão pra Cabo Frio? Pode ser. E outra coisa... Saquarema, deve ser Saquarema. É uma praia... Olha que absurdo, tem ninguém. Cariocas respondam. Não, era pôr do sol, né, obviamente. Ou é Saquarema, ou é Cabo Frio, ou não sei o que é. Mas e fica ótimo terminar a novela assim. Olha que lindo. Né? É a mesma coisa, o Félix com o Fagundes também. Mas eu acho que esse final tem muito a ver assim pra dizer que a Júlia finalmente tá livre. Ela tá no ar livre, na natureza, ela tá livre da prisão, tá livre de tudo. Palmas, Júlia, maravilhosa. Grande heroína. Porra, adorei, Júlia. Foi lindo. Acabou. Finalmente. Ai, bicho, acabou. Gente, acabou. Muito obrigado por tudo. Estamos emocionadíssimos. Nem vou tirar o óculos. Obrigado pela audiência. Obrigado por tudo. Obrigado, gente. Obrigado, Erison, Eli, Eric, que nos ajudou com o cenário, com a locação nesses meses todos. Obrigado a Sura Berdichevski, Pepita Rodrigues, nossas entrevistadas maravilhosas, e todos os entrevistados que estiveram conosco. Sim, obrigado ao nosso câmera, Edu Lima. Obrigado ao nosso editor, José Mota. Ao pessoal que faz o site, Gustavo. Danilo Monsino. Beijo, Danilo. Que eu vou ver hoje que eu tenho compromisso todo sábado à noite. Olha! E obrigado ao designer Gustavo Steffen. Obrigado ao público. E é isso, gente. Continuem acessando nossa página no Facebook, que podem vir novidades por aí, hein, viu? É isso. Obrigado. Tchau, Dancing Days.